configuração de manhã. Aí eu não sei se no shopping não, a comida é muito. Olha que tem uma da hora aqui no bairro aqui. Eu pensei em descer aí, só que eu esqueci o meu vídeo, eu tinha passado o ponto. Entendeu? Mas é isso. Eu vou ver se... Eu tô cansado, eu tava correndo, eu tava na piscina. Tava nadando também. Aí. É, mas tirar esse... Não sei se ele tá correndo não. Hoje eu senti demais, cara. Eu senti demais hoje, hein? Correndo. Aí, ó. Eu senti a corrida aqui, cara. Fala que tem, vai. Entendeu? Thank you.